Olá pessoal, tudo bem? Bem-vindo ao canal Garto Camará, meu nome é Diogo. Se você é novo aqui, tá, se inscreve, deixa o like. Pessoal, antes de começar o vídeo, tá? Vai nesse esquerdo aí que tá aparecendo em cima do vídeo, tá? Esse esquerdo aí no nosso vídeo do sorteio, tá pessoal? Que vai ser amanhã, tá? Vamos transmitir ao vivo, tá, o sorteio pra vocês, tá? E o sorteio, pessoal, vai ser a partir das 4 horas da tarde, tá? Então vocês fiquem ligados aí. E vai aqui nesse esquerdo, tá pessoal? Que aparecer aí no vídeo. E vai lá e comente hashtag eu quero minha orquídea, tá? Pra você concorrer, tem que ser inscrito do canal, tá? E quanto mais comentário você tiver nesse vídeo que apareceu em cima, mais chance você vai ter de ganhar, tá? Então vamos embora pro vídeo. Então pessoal, hoje a gente vai fazer uns plantios aqui de algumas frutíferas, tá? Que já estão produzindo, tá pessoal? Aqui tem jabuticaba, tem limão taiti, tá? Tem sapota também, pessoal, olha aí, tá produzindo, tá tão produtiva. Tem bacupari, tá? Cupuaçu também, pessoal. Tem várias coisas aqui pra plantar hoje, tá? E a gente tá boreando esse bosque aqui, tá? E colocando só mudas nativas e frutíferas, tá? Aí, pessoal, e vocês aqui, vão acompanhar. Aí o Luciano vai cavando os buracos. E eu venho tirando as mudas do saco e botando aqui, tá? Pra gente ir plantando aqui, pessoal. Essa área aqui, ó. Dá pra colocar um bocado de muda e deixar bem organizado. Pessoal, começou a chover aqui. Não sei se vai dar pra gente terminar, né? Chegou aqui, o tempo fechou. O tempo fechou aqui, eu vou ver se eu consigo plantar pelo menos essa aqui pra. Porque chovendo não tem condição de plantar, né? Carrinho. Aqui já tá molhado, escorregando. Aí chovendo vai ficar ruim. Falta passar essa porta aqui. Essas mulheres estão produzindo, tá? Aí aqui pessoal, nesse bosque eu vou colocar um bocado de espécie, tá? Espécie nativa, nacionais, internacionais, estrangeiras, tá? De origem amazônica, tá? De origem tropical, só frutíferas que gosta desse clima aqui para produzir bem muito, tá? Aí, tanto é bom para produção de frutos quanto para produção de mudas, tá? Pra colocar no estoque. Essas mudas já estão produtivas. São mudas já de mais de 2 anos, pessoal, essas mudas aqui. Então a gente tá colocando elas aqui para elas produzirem, não ficar no meio da sementeira esquecida, né? E tantas outras também que tá lá, bem velha, tem jabuticaba, tem bacupari, tem abio roxo, tem abio amarelo, tem um bocado de planta ali. Então a gente tá fazendo plantio aqui. Aí no plantio, pessoal, não tem muito segredo não, a gente só tira o plástico aqui, como o torrão tá bem formado, é só pra plantar. Aí é bom que tá chovendo aqui, mais tarde, se cair a chuva já, não precisa nem botar água, a água da chuva mesmo é a boa. Aí plantou umas mudinhas ontem aí, ó, do lado de lá, e é bem vigorosa.
Pronto, pessoal, aí já alinhou aqui, ó, os pés dessa porta, tá? Agora eu vou ver se consigo plantar ali o caimito, né? Que é o abio roxo, pessoal. A gente vai plantar ali, ele já tá bem velho aqui na sementeira. Já tá colocando também. E eu vou plantar aqui, vocês vão acompanhando aí, tá? O Luciano tá cavando e eu vou colocando as mudas. Pronto, pessoal, a gente já plantou aqui quatro sapotas, tá? E uma abio roxo, pessoal, ali, ó, no Luciano tá, ó, lá. Aí aqui ali é uma abio roxo, já tá colocando já. Tá, pessoal? Eu vou encerrar o vídeo aqui para não ficar muito longo, tá? Se gostou do vídeo, deixa o like, tá? Continua seguindo nosso trabalho, tá? Amanhã é o dia do sorteio, não se esquece, tá? Às 4 horas da tarde. Deus abençoe vocês e até o próximo vídeo.